Aí, bom dia pessoal, o meu amigo Valci hoje, viemos aqui visitar o nosso amigo, já fazia tempo, né seu Valci? Estava aqui uns quase 6 meses, né? Quase uns 6 meses, é. Nós viemos mais visitar o senhor. O pessoal tava com saudade já aqui da Serra da Santa Rita, né? E eu trouxe aqui hoje o seu Valdir, que também queria conhecer o senhor e a esposa, né? Trouxe também o Carlos aqui. E a gente vai aqui subir agora no pé de jaca, né? É. Vamos lá, o seu Valdir e a Angélica vão ficar aqui esperando. Vamos ver se tem jaca madura aí. Aí, o seu Valci é igual criança. Hein? Sobe no pé de jaca melhor do que eu. Aí, deixa eu subir aqui nessa pedra. Como é que sabe se ela tá madura aí, seu Valci? Batendo. Tem uma madura, ó. Tem uma aí madura? Tem, ó. Tá. Ah, pela batida ele sabe. Pronto, aí, ó. Peraí. A mão dessa mão. Segura, amolece a mão. Vamos ver lá. Tem mais? As jacas estão amadurecendo. Essa aqui é aquela jaca do caroço. É jaca dura, né? É. Tem a jaca mole e a jaca dura. Ah, tá lá no olho já, pessoal, aí. Olha lá. Tá amadura, tá não. Tá não. Tá, tem uma lá em cima que ele quer ir buscar ela. Cuidado, seu rosto, pelo amor de Deus, desça. Desça daí. Levar de vez. Levar de vez, é? Você quer levar de vez? É bom, né? Que amadurece depois. E essas aí, se você já olhou? Aqui tem um. Tem um aí? Tem. Madura. Uhum. Madura. Vem cá, Carlos. Você que tem um braço grande. Tá madura? Ó, oh, chega, tá fofinha. Essa aqui tá, tá bem de vezinha. Tá de vezinha. Pronto. Essa é boa pra levar, né? Isso. Amadurecer em casa. Show. Tá bom. Tá bom. Tá show de bola. Quer mais? Não, tá bom demais. Essa aqui não para não, olha, cara. Não. Vai lá, carro. Consegue segurar? Que a gente é melhor, carro. Vai. Que a gente não. Que a gente não. Que a gente não. Essa daí é pra Fortaleza, essa daí. É. Daí tem um buraco, pode. As abelhas estavam comendo, né? Era. Olha, tá tão madura que a abelha tava comendo ela. Foi não. É os arapuá que fura. É, a abelha fura ela. Achou outra? Não fecha não. Já fecha não, é. Só se preocupe com o impacto do cabalo. Tá bom também. Se o Valci quer fazer uma limpa, que acho que tá madura logo. Vou tirar aqui. É, se você tirar as abelhas, vai comer sempre, né? Cai. E ela cai e se esborracha. Tira essa aqui pra mim. Certo. Vai cá. Vem cá, não deixa esborrachar não. Ok. Tá, tá. Já... Peraí. Isso, concentração. Ajeitar a mão assim não, ó.
Ajeitar o Faz da rapé. Tem jeito não. Mas essa passa, a moto desceu o impacto. Essa é bonita. É. Aqui, viu? Bora. Para do pega outro, a mão já. Daí é a dele. É. Tá aqui a mesma. Chega lá e tira. Pronto, né? Tá aí, pessoal. Aqui é a nossa colheita de jaca de hoje. Nossa colheita de jaca. Agora vamos fazer outro passeio. Seu Valci vai levar nós aí na mangueira também pra ver. A safra de manga já tá acabando, né, seu Valci? Ainda tem um pouquinho, né? Safra de manga e banana. Então pronto, vamos lá. Da cigarra e ver como é um som muito forte. Aí, o Carlos hoje realizando um sonho de andar de animal de carga hoje, ó. Realizando um sonho de montar numa burra. Não, faz medo não, homem. Pode se segurar aí. Quer descer? Tá certo. Pronto. Tá aí. Andar de burra. Olha como é que monta. E aí, Angélico, vai? Olha. Aí é o professor, rapaz. Aí vou estar lá com a descida, mano. Bora, pessoal. Vamos para as mangueiras agora. Buscar manga com o seu Valci. Vai levar a burra para trazer a manga, que é pesado. Pode ir, Sidona. Olha lá. Thank you.
Olha o abismo. Cabo de aço da torre aí. É. A minha vista é fumaça. É nuvem. É fumaça das nuvens. Os cabos segurando a torre. Aqui, ó. Olha a torre. Olha a altura da torre. Nós vamos para ali, para a mangueira, ó. Fala, meu pai. As mangueiras estão ali embaixo. Nós vamos descer isso aqui tudo para chegar lá. Estamos indo buscar manga. É isso aí. Vamos lá, né? Seu Valdir tá cansado? Um bocado. Bora. Vai embora. Estamos descendo. E assim, pessoal, aqui é trilha fechada, ó. Olha aí. O mato já fechou por causa da chuva, né? A vereda tá meio fechada aqui, mas nós estamos indo pegar manga e também curtir aqui essa paisagem maravilhosa com o seu Valci, com nossos amigos aqui, o Carlos, seu Valdir, a Angélica. É, curtindo aqui uma tarde, um dia com o seu Valci aqui na Serra da Santa Rita. E aqui está a torre. Olha a altura. 120 metros. Pessoal, finalmente chegamos aqui nas mangueiras. Olha só como é que está aqui o chão. Olha a fartura aqui de manga, pessoal. O cheiro. Cheiro de manga estragada aqui é demais, viu? Olha o chão como é que tá. Vocês veem, ó, manga boa, viu, pessoal? Aqui é coisa boa, olha. Aqui na serra é assim. É fartura, ó. Olha aí. Como é que tá o chão. Aí, pessoal, seu Valci tá aqui derrubando e falando aqui que tem muita localidade que as pessoas têm vontade de comer uma manga, né, e não tem. E aqui tem, mas a pessoa não tem coragem de vir buscar, né, é aqui na Serra de Santa Rita. Aqui né, é de graça, né? Aí, ó, é a natureza que oferece mesmo. Olha o tanto de manga madura lá em cima. Lá no Crispim? É a localidade, é? Na Jaqueira. Lá também tem muita. Aí, ó, bem pertinho do seu Valci, ó. Aí ele do galho aí subindo, ó. Procurando cor. Olha que cor maravilhosa. Procurando carro de areia pra fazer o ninho, ó. Olha, fica olhando aí aquele raio, rajado do ninho. Tá ali o outro, lá em cima, lá, fazendo o ninho já. Não sei qual é o nome dele, não. Tá ali o outro, ali fazendo, ó. Descendo o ninho ali na. Planta de jeito mais pra saber o café. Oi. Quero que ela foi aí. Tchau, né? É. Tchau, amor. Pessoal, já estamos indo embora. Já enchemos aqui os baldes de manga. A carguinha da burra já está completa. E agora vamos subir aqui. Muita formiga. Formiga aqui. Pegando nosso pé aqui, pessoal, viu? Coça muito. Já estamos indo aqui, ó. Caminho de volta. Pois pronto, vamos embora.
Valeu, seu Valci. Um abraço, companheiro, viu? Deus abençoe, senhor. Obrigado aí pela... Apareceu um dia para tomar um café. É, obrigado pela hospedagem. Eu não gosto de prometer. Então você tá em casa. É. Chega lá, você tá em casa. Um dia pode dar certo, né? É, tá certo. Mas não vou prometer. Tá bom. Não importa, um outro dia que vai dar certo. Quer dizer, até as pedras se encontram, né? É, é verdade. Isso aí.